Olá, família, paz e graça. O Senhor multiplique virtude sobre todos, que venha sobre todos espírito de sabedoria e de plena revelação, para que sejam iluminados os olhos do nosso entendimento, para a revelação das virtudes daquele que nos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Graças a Deus. Tempo especial. Mais um encontro aqui, mesa preparada na viração do dia. Cezão, tempo especial nosso aqui, hein? Forte abraço aí pra turma aí de Porto Alegre, Macaé, juntos aí. Samirinha, já vi que entrou aqui, Brasília, todo mundo aí com a gente. Graças a Deus, né? O esforço, a gente tá sempre por aqui. Às vezes o horário muda um pouquinho, mas é o horário da viração do dia aí, né? Graças a Deus, tamo junto. Em nome de Jesus. Tem sido um tempo muito especial, né? Ontem à noite foi a nossa aula aí, espiritualidade redentiva. E olha, eu quero dizer que foi uma coisa assim muito forte dentro da temática que a gente está trazendo aqui. Ó, Iris Mar aqui, diretamente da Polônia, rapaz, graças a Deus. E muito bom o tempo ontem na nossa aula lá de espiritualidade redentiva. Muito testemunho, muita coisa assim forte acontecendo. Você ainda não matriculou e ainda é tempo, todo o material fica gravado lá, disponibilizado, tá bom? Graças a Deus, em nome de Jesus. Aleluia, vamos ajustando. Já encomendei um outro óculos aqui, já fui lá na Jess, os queridos lá, Tiago, Paulinha. Graças a Deus, eu fui lá encomendar uma nova lente aí. Eu fiquei sem os óculos, nossa, aí na viagem pela Europa lá. E agora finalmente está conseguindo reorganizar isso, tá bom? Muito bom, vamos ter uma palavra de oração, colocar nossos corações aí na presença, entrar, né? Nosso desafio aqui sempre é entrar com ousadia nesse lugar que Deus já preparou. Queremos sempre lembrar isso, sempre. Trazer isso à memória, não é arrastar Deus ao lugar onde nós estamos, mas é pela fé entrar no lugar que Ele preparou. Amados, essa é a diferença entre crença e fé. Acreditar, né, é dar crédito àquilo que a gente concebe. E aí eu posso acreditar, eu posso dar crédito à ideia de que nós vamos conseguir arrastar Deus ao altar que a gente edificou. Essa é nisso que o povo de Babel acreditava. Eles deram crédito, eles acreditaram, eles credibilizaram a ideia de que eles levantariam um lugar, um altar que Deus reconheceria como um lugar digno, né? Então, e quando Deus veio ver tudo aquilo, ele fez foi dispersar, ele fez foi espalhar o povo. Que então o resultado, a gente tinha que fazer uma pausa aqui, não tinha. O resultado dessas crenças, o resultado dessas ideias que a gente alimenta de forma tão laborosa, tão difícil, né? Essa coisa de que a gente finalmente vai levantar, edificar um altar que Deus vai se sentir culpado de frequentar, né? Como se Deus tivesse essa culpa de frequentar aquilo que a gente fez em nome dele, ou querendo tocar, alcançar Deus na sua habitação. Deus não quer ser alcançado na sua habitação, amados. Deus quer habitar no lugar que Ele preparou para nós e para a sua família. E então a gente fica aí levantando essas torres para tocar Deus, e quando ele coloca os olhos nisso, o resultado de tudo isso é confusão. O resultado é que as pessoas já não se entendem mais. Já tudo que a gente tentar edificar
para a nossa própria proteção, para o nosso próprio reconhecimento, vai terminar em confusão de crenças e não em unidade de fé. Por isso está tão difícil. Porque por mais que a gente queira harmonizar nossas crenças, isso não vai funcionar. Porque tudo isso é a forma como a gente realimenta nossa vaidade, nossa soberba, nossa presunção. Né? Então vamos ter um tempo de oração e entrar. Vamos falar, Deus, eu quero entrar com ousadia, como diz Hebreus, entrar com ousadia nesse lugar preparado desde a eternidade para Deus estar e habitar com seus filhos. É a forma como Deus quer habitar com os homens e não a expectativa de como os homens querem habitar com Deus. Amém? Pai, muito obrigado, obrigado pelo teu amor, tua bondade, tua fidelidade, tua misericórdia. Que sejam iluminados os olhos do nosso entendimento, nós possamos entrar nesse lugar de fé, de vida, esse lugar de paz, esse lugar de eternidade, sermos inspirados, ó Deus, ter os nossos olhos lavados, purificados, toda a escama ser removida, toda a fortaleza de mente ser destruída, todo o muro de separação desfeito, em nome de Cristo Jesus, para que nós possamos ter paz contigo e uns com os outros, ó Pai, a paz de Cristo habitando no nosso coração, e no que depender de nós, nós temos paz com todos os homens, em nome de Cristo Jesus, o Senhor, amém. E amém, graças a Deus. Graças a Deus, aleluia. E aí, eu vou... Paty, vamos estar orando aqui pelo seu irmão, viu? A Paty está pedindo oração aqui pelo irmão dela, que está lutando contra um câncer de pulmão, com metástase. Situação desafiadora. E Paty, qual que é o nome dele? Coloca o nome aí para a gente estar orando no final do nosso encontro aqui. Então escreve aí pra gente guardar aqui, o irmão da Paty, 47 anos. Ele mora onde em Portugal, Paty? A gente pode tentar fazer contato com o pessoal nosso lá, e quem sabe ele ter acompanhamento, se é que ele já não está tendo, né? Já está tendo. Então qual é o nome dele, Paty? Escreve o nome dele pra gente. Mangualde. Então, inclusive nós temos alguns irmãos lá, que muito próximos, né? Na área do esporte. E lá o pessoal do Sporting. Temos gente lá muito querida. Mangualde, certo? Amém. Vamos estar orando aqui. A gente no final lembra de estar orando, ok? Bom, eu queria ler com vocês, dentro do contexto que a gente está lendo aqui, né? E meditando, a nossa aula ontem lá, de espiritualidade redentiva, foi também aprofundando nisso. E aqui está assim, ó. Efésios capítulo 3, verso 14. Por essa razão me coloco de joelhos diante do Pai, do qual recebe o nome toda a família nos céus e na terra. Oro para que, com as suas gloriosas riquezas, Ele os fortaleça no íntimo do seu ser, com poder, por meio do seu Espírito, para que Cristo habite no coração de vocês, mediante a fé. E oro para que, estando assim arraigados e alicerçados em amor, vocês possam juntamente com todos os santos compreender a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que excede todo entendimento, para que vocês sejam cheios de toda plenitude de Deus. Então, amados, qual que é o nosso grande desafio? Porque às vezes a gente ainda está vivendo de acordo com o que a gente entendeu, ou que a gente concluiu, e não vivendo aquilo que a gente conhece. Lembrança é feito do que você entendeu. Lembrança é feito das conclusões que
que a gente foi formando a partir das nossas experiências. Por que que elas são lembranças? E elas podem afetar de maneira muito negativa a nossa vida. Por que que as lembranças quase sempre nos afetam negativamente? Porque as lembranças, elas ajudam a manter o eu. Toda lembrança é a lembrança de mim. É o que eu concluí ou o que eu entendi da experiência que eu tive. Então é o meu arquivo de individualidade. Por isso as lembranças, elas reforçam a nossa individualidade. Porque por mais que você esteja lembrando de alguém, você está lembrando desse alguém a partir da forma como você foi afetado individualmente, positivamente ou individualmente negativamente. Então, a lembrança é a forma como o seu eu registrou a experiência. Memória é a forma como nós fomos transformados pelo conhecimento e não afetados no entendimento. Então, muitas vezes eu carrego uma afetação a partir do que eu entendi ou eu concluí de uma experiência. Mas aquilo não gerou em mim conhecimento. Por isso que ele diz: o amor de Deus que excede todo entendimento, para que vocês, arraigados e fundados em amor, possais conhecer. Então vamos ler de novo aqui. Presta atenção que ele vai usar duas referências. Então ele está dizendo aqui, ó: para que Cristo habite no coração de vocês, e ore para que, estando arraigados em amor, vocês possam, juntamente com todos os santos, compreender largura, conhecimento e conhecer o amor, que excede o entendimento. Então, o conhecimento tem que exceder, tem que ultrapassar o limite do entendimento e da conclusão. E esse conhecimento é uma relação íntima com a pessoa. Então a memória fundamenta a consciência de pessoa. A lembrança reforça o sentimento de indivíduo. Então, na medida em que eu sou sendo afetado pelas minhas lembranças, é porque eu estou reforçando o meu sentimento de individualidade. Por isso que lembranças reforçam solidão ou soberba. A lembrança reforça a presunção e a frustração. A presunção e a frustração são sentimentos motivados pela mesma razão. Então, no culto da minha individualidade, eu posso me sentir presunçoso, ou eu posso me sentir deprimido. A partir de como eu percebo a minha individualidade diante das circunstâncias, eu posso me perceber reconhecido, ou eu posso me reconhecer prejudicado. Então, ou eu vou ter um senso de um indivíduo prejudiciado, ou eu vou ter um sentimento de um indivíduo devidamente reconhecido. Onde eu posso ver isso? Lá na parábola do pai que tinha dois filhos. O filho mais velho, ele defende, ele se guarda, ele mergulha naquilo que ele entendeu. Ele chega e diz: não, eu sempre estive aqui com o senhor nunca me deu nada. Essa foi a conclusão que ele tirou. E o pai dele diz assim: meu filho, mas tudo sempre foi seu.
Então ele está vivendo uma vida que reforça sua individualidade, não ser reconhecido, ser injustiçado, o pai poder fazer mais favores para os outros. E aí ele está em defesa de quem? Da sua individualidade. Então esse cara, em defesa da sua individualidade, ele é ressentido, ele é magoado. E o que que reforça sua mágoa, seu ressentimento? Suas lembranças. E aí ele faz um relatório das lembranças. E aí, ó, eu fiz isso, eu trabalhei, eu me esforcei, me dediquei, papai, e eu tô aqui lembrado, o senhor nunca me entregou nada. Então, amados, e aí Jesus diz, conhecer o amor tem que exceder, tem que ultrapassar o limite daquilo que você entendeu, ou ultrapassar o limite da conclusão a que você chegou. E aí a memória, ela é memória porque ela fala de uma intimidade, de uma relação íntima, conhecer o amor. Conhecer o amor de que maneira? Ele diz aqui, ó. Para que Cristo habite no coração de vocês mediante a fé, e oro para que, estando arraigado e alicerçado, oro para que as suas gloriosas riquezas, ele os fortaleça no íntimo do seu ser, com autoridade, por meio do Espírito, para que Cristo habite. Então, a memória é uma memória de natureza, enquanto que a lembrança é uma lembrança de circunstância. Então, a memória sempre vai me projetar para a pessoa que nós somos, enquanto que a lembrança vai me arrastar para o indivíduo que eu estou. Então a lembrança me devolve a minha individualidade, ao meu sofrimento, a minha condição, a minha circunstância. Por isso que o Jeremias estava lá fazendo um relato das suas circunstâncias, um relato das suas condições, até que ele tem que trazer à memória a sua natureza, a sua identidade, sua intimidade, sua relação, sua eternidade. É isso que o salmista diz no Salmo 139. Quando eu finalmente trouxe à memória a pessoa que eu sou desde a eternidade, todos os meus relativos de lembrança perderam a sua força. Agora, não interessa se eu estou perto ou se eu estou longe. Não interessa se eu estou alto ou se eu estou baixo. Não interessa se está claro ou se está escuro, porque se eu não tiver essa compreensão de um conhecimento da pessoa que eu sou em Cristo, de Cristo em nós, então a gente tem a lembrança daquilo que nós queremos fazer para nos aproximar de onde Cristo está. Isso eu tenho que repetir bem devagar. Existe um esforço permanente da gente querer se aproximar de onde Cristo está, ou querer que ele se aproxime de onde eu estou. Sendo que, na verdade, a memória é a certeza de sermos a expressão mais próxima de quem ele é. Então, quando a Bíblia está falando de proximidade, não está falando da proximidade em endereço físico, não é a proximidade de quem está, é a proximidade de quem é, ou seja, a expressão mais exata, a expressão mais próxima de quem Cristo é, e não a pessoa mais perto de onde ele está. Então, se você lembrar do estado, da condição, do endereço, você vai ter sempre uma lembrança mais perto ou mais longe. Existe um cântico que diz, né? Mais perto quero estar, meu Deus, de ti, ainda que seja dor que me una a ti. Esse cântico não fala de um mais perto que ele está, como quem quer estar a uma curta distância. Não faria sentido. Se Deus é onipresente, qual o sentido de querer ficar mais perto se ele está perto de tudo e de todos? A questão não é o quão perto eu posso estar, mas é o quão próximo eu posso me tornar. E aí, quanto mais próximo eu me torno de quem Deus é, melhora a memória de quem nós somos. Então a memória é a certeza viva
de quem nós somos. Enquanto que a lembrança são os flashes, né, de circunstâncias, das experiências e das conclusões que eu tirei a partir das experiências que eu tive. Amém? Glória a Deus. Amanhã a gente volta a se falar. Eu queria agora terminar esse tempo aqui orando pelo Mangualde, né, que é o irmão da Paty, que está lá em Portugal vivendo essa luta, esse desafio. Depois a Paty vai mandar para nós o contato aí no direct para que a gente possa tentar fazer esse contato com ele lá e assistir nesse momento de profunda dor. Ah, ele está no Cairo. Achei que ele estivesse em Portugal. Passa a informação certinha para a gente não errar, Paty. O nome dele e o lugar onde ele está. Ou o nome dele é Cairo. Eu li aqui Mangualde aqui. Vou esperar. Ah, o nome dele é Cairo. Por que, que eu li Mangualde aqui? Não sei. Né? Ou é o lugar onde ele está? Ah, tá bom. Então o nome é Cairo. O irmão da Paty. Então vamos orar aqui por ele. Ah, ele mora em Mangualde. Então Mangualde é o nome da cidade. Pai, é isso que nós cremos. A presença do teu Espírito na intimidade mais profunda do Cairo. Antes de qualquer coisa. Nós queremos declarar, Espírito Santo de Deus, Espírito do Senhor, testifica, move, sela, revela, ilumina o coração do Cairo agora, na certeza da habitação do Senhor na vida dele, para que ele seja profundamente enraizado no Senhor, para enfrentamento dessa circunstância tão difícil. Aquilo que ele sofre agora na sua carne não define quem ele é na sua natureza eterna e espiritual. E o Senhor nos permitiu, ó Pai, pedir ao Senhor aquilo que vai no nosso coração. E mesmo sabendo que o Senhor tem o melhor para a vida do Caio, para a família da Paty, nosso pedido é que essa enfermidade seja vencida. Que na sua juventude o Caio ainda encontre lugar de celebrar um milagre, um testemunho, e mais um tempo com a sua família e com os seus amigos, como Paulo pediu por Tito, e o Senhor concedeu. Em nome de Cristo Jesus, o Senhor, Pai. Amém. E amém. Graças a Deus, um forte abraço para todos aí. E fique em paz até amanhã, se Deus quiser.